preparai-vos, aleluia, para o arrebatamento, aleluia, que Jesus vem sem tardar, preparado quero estar para este grande evento. Ó, irmãos, desperte agora enquanto é tempo, não há mais tempo para vacilar. Vamos unidos falar de Jesus, levando nossa cruz. Vamos orar e vigiar, vamos orar e vigiar. Aleluia, vamos orar e vigiar. Aleluia, quem não ama seu irmão, preparai-vos.